Já acabou aí, Gustavo? Ainda não. Pô, tu já tá mais de meia hora nesse banheiro aí, cara. Tu tá cagando uma anaconda, por acaso? Calma que não é assim não, hein? Todo mundo sabe que na hora do cagão é a hora que a gente consegue fazer as coisas que a gente não consegue fazer na correria do dia a dia. Então sai da merda desse banheiro logo, porra! Quando eu sento nessa privadinha aqui, é como se eu estivesse sentado no pico de um templo budista. E aí eu posso me atualizar das conversas do grupo do Whats, ouvir aqueles áudios com mais de um minuto que ninguém ouve, que a gente sabe que ninguém ouve, né? Tá bom, já ouviu os seus áudios aí? Já acabou? Faltam uns 4 minutos aqui ainda. Tá, ouve essa merda aqui fora, Gustavo. Sai desse banheiro! Ainda tem que entrar no globo.com pra me atualizar das notícias, entrar no canal 90 no YouTube pra ver se saiu o vídeo novo, propagar o ódio lá no Facebook, ver os stories da galera que não tá cumprindo a quarentena, procurar uma promoção de comida japonesa no iFood, que eu sei que você gosta, apagar os nudes que eu recebo, apagar os nudes que eu mando, assistir o Flow Podcast, saber se a Juliette já bateu mais de 30 milhões de seguidores no Instagram, ser hater do Felipe Neto no Twitter, que é uma maravilha, aprender uma dancinha nova do TikTok, procurar no Google pra ver se existe vida extraterrestre, e por fim, jogar Coin Master. Aí depois tu acaba a sua cagada aí? Geralmente só acaba quando a perna fica dormente, né? Que você não sente mais a perna, fica batendo na perna, parece que tu virou o professor Xavier da X-Men. Geralmente, Gustavo? É que uma coisa puxa a outra. Isso aqui é tipo um jornal infinito, cheio de informações inúteis, porém viciante. Caralho, e eu? Fica tranquila que eu vou comentar e curtir tua última foto do Instagram, beleza? Já acabou, Gustavo? Pera aí que eu tô na última partida aqui do Coin Master. Porra, tu invadiu minha vila? Invadi, vou invadir de novo se você não sair da merda desse banheiro. Anda logo, sai daí logo, Gustavo. Paciência, hein? Porra, até que enfim. Calma, que minha perna tá dormente. Sai logo.